A Serbia da Futliga Puma 2024 registrou mais uma goleada com a equipa da TPA a cilindrar por 9-1. Nelinho com 4 golos, Mário e Paulo com Sério com 2 tentos e Zé Augusto com 1 foram toros na vitória expressiva para uma participação em que a formação da televisão pública de Angola tem objetivos. O objetivo é cimentar cada vez mais os laços de amizade, né? Como não deixaria de ser. Amizade, relações humanas, cordialidade e, claramente, trocar experiência no sentido de possíveis parcerias, porque, como devem calcular, estão num total de quase mais de 30 instituições corporativas e muitas delas têm o mesmo objeto social. Então, claramente, que é uma oportunidade mais que evidente para se criarem futuras relações de negócios. A equipa da Gassist veio só realmente com os trabalhadores, já a equipa adversária não. Não é? E estamos a ver aqui muita diferença de jogadores e aqueles que não são jogadores. Então é preciso que pela próxima revejam essa situação. Torneio Corporativo do Futebol 7, 32 equipas competem em 5 grupos numa. A primeira fase até ser encontrado os finalistas e jogam de segunda a sexta-feira, um período pós-laboral, a partir das 19 horas no campo da AFA. A Sonils é a tricampeã em título. TV Belas, juntos criamos a nossa história.